estava se falando sobre a São Clemente que tem um enredo aí. Minha Vida é uma peça, enredo que vai homenagear o Paulo Gustavo, que infelizmente nos deixou, e tem aí o um desenvolvimento feito pelo Thiago Martins, estreando como carnavalesco na escola. Ele que já era da escola já há bastante tempo, mas vai ali fazer seu primeiro trabalho solo lá. E também é muito se falou por conta de sinopse, de logo. Enfim, muita coisa foi falada aí nesses últimos dias, né? E a gente trouxe o Thiago para conversar aqui com a gente, para poder explicar melhor sobre o enredo, para vocês ficarem sabendo melhor o que que vai rolar. E vamos já botar ele aqui na conversa, né, Rigel? Isso aí, Thiago Martins, trabalhista lá da São Clemente. E aí, Thiago, tudo bem? Opa, tudo bem? Boa noite. Thiago, deixa eu só primeiro, queria te perguntar, porque assim, tá um bafafá, muita coisa. E a gente espera que esse trabalho seja um trabalho assim de uma homenagem muito linda para o Paulo Gustavo, que é uma pessoa que contribuiu muito para a arte, para a cultura e também para a gente poder entender várias outras coisas aqui da nossa sociedade no Brasil. E como é que vocês lidam com esses comentários na internet, esses hates que tem, que muita gente fala coisa que não sabe de fato? Olha, o que que acontece? É, quando você bota um trabalho na pista, você está sujeito a críticas e elogios, né? E às vezes muitas dessas críticas elas são construtivas. Então você pega essas críticas, para que vale bastante a pena, né? Você escutar as pessoas, porque eu acho que todo mundo tem a sua opinião e você pega o que tem de melhor e o que tem de ruim você descarta. E quando o enredo foi para falar sobre o Paulo Gustavo, que é tão contemporâneo, eu já esperava que ia acontecer essas críticas. E são críticas, tem críticas boas, tem críticas ruins, então a gente vai absorvendo isso tudo e vai tentando pegar o que tem de melhor. E o restante a gente vai descartando, entendeu? Durante todo esse processo, desde que foi feito esse lançamento, a mídia está muito nesse carnaval. E aí eu queria te perguntar isso, assim, como que você viu, como que chegou para vocês a recepção da família? Como que foi para vocês terem esse apoio todo deles? Então, o que que acontece? Quando a gente tinha um antigo enredo, né, 100% pronto, um ano e pouco, construindo, elaborando o enredo que era o Ubuntu, e o Milton veio com a ideia do Paulo Gustavo para o presidente Renatinho. E quando chega esse enredo, eu confesso que eu fiquei assim, caramba, e agora, sabe? O que que eu vou fazer, sabe? Eu fiquei assim pensando. Mas aí depois a morte dele mexeu muito com o Brasil, mexeu com todos, né? E hoje, se você parar para assistir o filme, você assistir o vídeo, você não acredita, né? Que o Paulo Gustavo não está mais entre a gente, que a gente não vai ter mais esse comediante dentro de um Brasil que precisa muito de humor, né? Precisa muito de alegria. E depois eu falei, caramba, Paulo Gustavo, ele era alegria. E o carnaval é alegria. Então, nada melhor do que o carnaval para poder fazer essa grande homenagem a essa potência, a essa máquina, de reverência que foi esse homem. E quando eu me pego, eu falo, cara, e dentro da São Clemente, que é uma escola totalmente irreverente, então, tipo, é a cara da São Clemente. O Paulo, ele desfilou na São Clemente. A ideia do Milton veio até por causa disso mesmo, que eles se encontraram ali na concentração, e foi muito bacana. E o presidente lançou. Quando ele lançou, ainda não tinha conversado com a família. Ele esperou o luto, né? A parte luto para sempre, mas ele esperou o momento certo para chegar até a família, porque o momento não era o momento, né? Ele lançou ali, pela oportunidade de falar do cara, porque se não fosse São Clemente lançar, acredito que outra lançaria também. Então ele esperou esse momento, esperou essa oportunidade, e quando a gente chega até a família, é emoção total. É você escutar a família, você interagir, até porque esse enredo é um enredo, é história oral, né? Então, para você construir ele, além de você ver vídeos, além de você pesquisar um pouco pela internet, você precisava escutar a família, escutar os amigos, e eles estão super felizes, super apoiando. Tudo o que é feito passa pela família,
E assim, o ponto é positivo total. Tipo, São Clemente muito feliz, eu também estou muito feliz, o presidente muito feliz. E a gente está aí para levar essa irreverência e levar a potência que foi Paulo Gustavo. Então a gente quer levar um desfile à altura do homenageado, entendeu? Entendi. Agora, deixa eu te perguntar uma coisa que muita gente também pergunta, é sobre a questão do desenvolvimento do enredo, né? Tá aí a sinopse, a galera já leu ali, tá bem dividido, né, como vocês vão fazer, mas eu queria que você falasse mais um pouco das ideias que vocês estão tendo. Algumas coisas já estão saindo por aí, como saiu essa semana que o Magela vai vir de Beyoncé numa ala, e aí eu queria que você falasse um pouco mais sobre como está sendo esse desenvolvimento do enredo. Então, eu durmo pensando, eu acordo pensando, eu passo o dia pensando, porque eu estou estreando, né? Então, para mim, é como uma dívida que eu tenho com essa escola, né? Com a São Clemente. São 10 anos e são 10 anos de alegria, são 10 anos de respeito. É uma escola que sempre arcou com seus compromissos. Eu não tenho o que falar, tanto que eu estou lá há 10 anos. Então, o desenvolvimento, ele vai, cada dia ele vai tendo novidade, né? Então, a gente estava esperando a sinopse, estava esperando o texto. O Milton deu a ideia e ele, por ser professor, ele também escrever muito bem. Ele veio com a sinopse, veio com o texto. E eu agora vou cuidar dessa parte artística e cada dia que passa se envolvendo mais dentro disso, né? Junto com a família. E o Magela de, por exemplo, o Magela de Beyoncé, ele que pediu para vir de Beyoncé, né? Para poder homenagear o amigo. E acredito que daqui a pouco os outros artistas também vão pedir para vir de alguma coisa. E essa é a intenção, ter os amigos para poder ajudar a contribuir, né? Com isso. E tentar trazer o entretenimento do público, do jurado, fazer com que as pessoas se emocionem, entendeu? Trazer aquela, a irreverência, o amor, a paixão. E agora que eu estou entrando bem dentro mesmo, agora depois que lançou a sinopse, a gente teve o Tira Dúvida na quinta-feira. Estamos esperando grandes sambas. Acredito que no dia 21 os compositores vão poder colocar suas poesias para a gente poder escutar. E o desenvolvimento já estou aos pouquinhos, estou indo porque eu estou atrás dos meus colegas, né? Porque todos já estão com seus projetos desenvolvidos, alguns já correndo atrás de material, outras escolas já iniciaram o protótipo, outras estão com o protótipo pronto, e eu ainda estou criando um projeto para colocar isso em prática. Mas está sendo bem bacana, está sendo bem gostoso desenvolver, porque eu saio de uma estética, eu estava numa estética afro, eu saio de uma estética afro e entro numa estética totalmente diferente. Então eu estou entrando em outro mundo, né? E ao mesmo tempo, como o carnavalesco iniciante, eu estou aprendendo cada dia mais, eu vou aprender cada dia mais, não só com grandes mestres, até mesmo com vocês, até mesmo com o pessoal da internet. E a intenção é fazer uma grande festa, né? Não trazer a tristeza nesse desfile, trazer a alegria que foi Paulo Gustavo, né? Entendi. Agora, deixa eu até pegar um gancho no que você falou, sobre essa questão de estética e tal. São Clemente está vindo de dois carnavais muito elogiados e que a crítica, que essa questão da brincadeira, né, estava muito forte. Isso vai ser mantido? Como é que você está pensando isso? Acredito que sim. Vai ter uma pitadinha, uma coisinha ou outra, porque não tem como fugir, né? Mas não é nada muito político, não é nada muito dando porrada em ninguém. É algo onde a gente consiga levar essa irreverência, né? Então, por exemplo, o Paulo, para criar seus personagens, ele ia para a rua e ele olhava para a sociedade e, através disso, ele conseguia trazer grandes personagens, né? Ele fazia com que aquela pessoa que era ridícula, ele transformava aquele personagem para a pessoa mesmo se identificar, por mais que era engraçado, que era irreverente, mas as pessoas se olhar no espelho e ver aquele personagem, entendeu? Se identificar com aquilo. Então é mais alegre do que crítico. Ô, Tiago, você falou que dia 21 que vai ser entrega de samba, é isso? Eu acredito que sim. Assim, por enquanto, foi o que foi falado, né? Então a gente vai aguardar, porque tudo pode mudar, né? Em vista do que a gente está passando,
Cada hora é uma notícia diferente e que a gente ainda está na pandemia, né? A gente está na. O Covid está aí, a variante está aí, então tem que ter muito cuidado, muita cautela, e a gente está indo aos poucos. Porque o que acontece? Vai ter a live da Pela Globo, né? Que as escolas têm que fazer os seus cortes, tem que ter 3 sambas, mas ainda não tem data para isso, então eu acho que vai indo até o dia que chegar essa data, vai ter esses 3 sambas aí para poder passar aí na TV Globo. E já tem, agora a questão de curiosidade, já tem algum trabalho sendo feito lá no Barracão ou não? Você ainda está esperando ter essa liberação total da cidade do samba ou está sendo feito alguma coisa aos poucos? Quer dizer, a cidade já está liberada, as escolas só não voltaram ainda a trabalhar 100%, né? O que está faltando hoje, por exemplo, eu estou fazendo um projeto aqui em casa mesmo, no escritório que eu tenho aqui no meu quarto. Eu vou desenvolvendo isso e agora mais rápido do que nunca, mas tentando fazer tudo com muito bom gosto, uma estética diferente, bonita. Mas barracão ainda a gente não se fala, né? Porque a gente está aguardando a questão de. Porque abriu o barracão, abriu tudo, mas não tem verba, né? Então ainda não entrou nenhum tipo de dinheiro para a gente iniciar qualquer trabalho. E a São Clemente, ela tem muito disso. Para iniciar qualquer trabalho, ela não vai te contratar e chegar daqui 15 dias, 20 dias, não ter o dinheiro para te pagar. Então, eles são muito pé no chão. E a hora que esse dinheiro existir, a hora que ele cair, seja da onde for, a gente deve retornar ao trabalho assim que a gente tiver uma posição, né, financeira para poder contratar as pessoas, porque não tem como contratar as pessoas e não ter dinheiro para pagar, né? Agora, deixa eu só falar uma coisa também, que eu até postei no meu Twitter essa semana, que a gente tem que ver pelo lado bom também, porque, cara, o quanto de matéria... Eu abro site, abro Instagram de fofoca, não estou falando fora de carnaval. Um monte de gente está lá comentando sobre esse enredo, comentando coisas positivas, né? Como é que você está vendo isso? Eu tô achando tudo muito maravilhoso e eu falo para você que eu tenho um pouco de receio, né? Porque para mim aceitar aparecer, cara, é muito difícil, porque eu venho de trás dos bastidores, aonde eu desenvolvo o projeto para grandes carnavalescos, e eu tenho que começar a colocar a cara, sabe? Eu morro de ver. Eu tô falando aqui com vocês, eu poderia falar muito mais. Se eu for conversar pessoalmente, eu vou conversar com vocês assim horas e horas e horas, porque eu falo pelos cotovelos. Mas quando tem uma câmera, quando tem uma entrevista, alguma coisa, cara, eu tenho uma trava tão grande. E o que que acontece? O que que acontece? Esse enredo vai acontecer exatamente isso, sabe? Eu acho que o holofote, o foco vai estar todo ali, porque o cara era massa, o cara era uma potência, o cara era o Brasil inteiro, né? Sabe? Então, tipo, Beyoncé postou lá, luta o cara, sabe? Então, tipo, a repercussão é muito grande. E o desfile da São Clemente vai ser nessa altura, porque o desfile não é só da São Clemente, o desfile vai ser do povo. O povo vai ver o Paulo Gustavo mais uma vez na Sapucaí. Então a gente tem que trazer as coisas carnavalizadas? Tem, mas a gente também tem que trazer as coisas que as pessoas olham e entendam o que está passando, entendeu? Então, essa repercussão toda, eu vejo isso, cara, que toda hora eu vou ter que estar botando a cara, vou ter que dar entrevista, mas não é porque eu quero ou porque. É por causa da timidez mesmo, sabe? Eu peço a Deus todos os dias para que não tire essa coisa que eu tenho com os meus amigos, com o pessoal de trabalho, com a humildade, porque esse é o Thiago. Mas botou uma câmera. Vocês já fizeram uma entrevista comigo lá, vocês viram que foi horrível, né? Jorge, bota aí, a gente vai falar. A gente gravou várias vezes para poder falar. Agora, se chegar no barracão, vou te explicar, eu vou falar, eu vou pontuar tudo para vocês, mas eu vou acostumar e aos pouquinhos eu vou estar colocando a cara aí, vou poder falar um pouquinho mais da São Clemente, falar um pouquinho mais desse enredo e de outras coisas mais. Verdade. Ó, quem tá aqui botou um comentário para você, ó. Leandro Vieira, carnavalesco da Mangueira e do Império Serrano, botou aí, ó. Thiago é um profissional super competente e merece todo o nosso respeito. Ah, que tudo. Obrigado, Leandro. E eu já sei como é que eu vou fazer pra você falar, Thiago. Quando eu chegar no barracão, eu vou botar uma câmera escondida. Perfeito, perfeito. E aí, Na hora quando eu que começo a você conversar. falar, tudo tá pronto, já gravamos.
Você começa a conversar e eu vou falando tudo e vai embora, né? Mas eu acho que todo mundo... Eu acredito que todo mundo iniciou assim, sabe? É meu primeiro ano, então acho que essas coisas vai acontecer mesmo. Então depois vem o primeiro, se Deus quiser o segundo, o terceiro, o quarto e assim vai. E aí eu acredito que daqui a pouco eu vou estar falando normalmente, sabe? Eu tive amigos carnavalescos que falaram para mim, cara, relaxa, é assim mesmo. Se eu pegar o vídeo de lá no início, quando eu comecei, eu acho ridículo, não quero nem ver. Então, tipo, a gente vai aos pouquinhos aparecendo. É porque eu sempre fui por trás dos bastidores, né? Desenvolvi projetos para esses grandes carnavalescos e com a permissão deles. E nunca quis botar a cara, né? Até porque eu amo meu trabalho, eu gosto do que eu faço. E essa oportunidade, eu quero agarrar ela, eu quero abraçar ela, sabe? Eu quero abraçar e não largar para chegar na Sapucaí e fazer um grande carnaval. Mas não para aparecer arte, não. Só por gostar mesmo. E esse um ano e meio sem fazer carnaval, nossa, cara, que falta, sabe? A gente fica sofrido aqui dentro de casa. Deixa eu só botar uma pergunta aqui, ó. Eu já sei a resposta, mas eu quero que você responda. O Thiago Braz está perguntando se você foi um dos carnavalescos do enredo Favela da São Clemente de 2014. Eu participei do núcleo criativo. Mas eu não posso falar, eu participei, o Max veio para poder somar depois, eu, Bruno e João e Max, mas eu não posso falar que era trabalho meu, eu tava desenvolvendo o trabalho de outras pessoas, porque veio uma carnavalesca, na saída dela criou esse núcleo criativo, e os desenhos, os figurinos vinham de outros lugares e a gente desenvolvia os figurinos, né, e as alegorias. Mas não é um trabalho do Thiago, não. Eu só participei, mas não é um trabalho que eu tive ideia, eu risquei, eu criei. Não foi nada criado pela minha cabeça, não. Só desenvolvi o que as pessoas criavam. Entendi. Beleza. Agora que vai ser um trabalho com a sua cara, com o seu desenvolvimento, com tudo que você está pensando, pensando e pensa para o carnaval, né? E como o primeiro ano, eu vou estar me descobrindo, né, aos poucos, entendeu? Porque eu passei por vários carnavalescos, cara. Então, eu passei por várias plásticas, várias estéticas. E, ao mesmo tempo, às vezes, eu trabalho... Vocês cansaram de passar pelo barracão, me vi em um, daqui a pouco vocês iam dar entrevista, eu estava em outro. Verdade. Então, é bem diferente, sabe? Eu trabalhava com o Jorge, que tem uma estética, e eu trabalhava com a Rosa, que tem outra, entendeu? Então, eu tinha que entender todos os lados. Eu estava aqui de um lado, eu sabia que ali era o Jorge. Eu estava aqui, eu sabia que era a Rosa. E eu vou me descobrindo aos poucos. Eu vou aqui mesmo, sabe? Eu estou aqui desenvolvendo e daqui a pouco, quando eu vou ver, eu vou, caramba, pum, veio a ideia, sabe? Vai indo e é isso. Aí vai nascendo um sonho, né? É isso. Thiago, muito obrigado pela sua participação. Obrigado mesmo por ter topado estar aqui com a gente, falando um pouquinho. E se prepara, porque a gente vai aparecer no barracão na hora que abrir aquilo lá, hein? Ai, se Deus quiser, é o que a gente mais quer, né? Então, tá bom. Vai abrir, gente. Um beijo para todos vocês. Obrigado aí pela oportunidade. E esperem que vai vir um grande carnaval. À altura do homenageado. PG na frente.